Olá, gente. Hoje eu vou numa loja de decoração, né? Porque eu tô montando um espaço aqui em casa e aí tá faltando algumas coisas que eu quero montar, quero finalizar a decoração. Aí depois eu vou fazer um vídeo, vou mostrar detalhes para vocês. Mas antes, eu queria só contar um pouco da história desse ambiente, que é o que eu venho falando sempre para vocês sobre ter um ponto de partida, entender o seu objetivo, a necessidade que você quer, que você quer suprir, o objetivo que você quer alcançar. Então, esse espaço, eu não tinha muito uma ideia do que eu queria fazer, eu estava um pouco em dúvida. Então, o que acontece? Outra coisa também, a decoração também é muito importante, né? Atender objetivos que sejam para você e para as pessoas que moram com você. No caso, se tiver mais pessoas que moram com você. E no meu caso, foi o que aconteceu. Eu estava em dúvida sobre o que eu queria fazer. E aí, o meu marido deu a ideia de colocar um bar adega, né? Porque ele gosta de beber, de socializar. Então, deu a ideia de colocar um bar adega. E foi a partir daí que eu consegui fazer a decoração do ambiente. E aí eu uni o útil ao agradável. Por quê? Pra mim funcionou como um espaço de leitura. Eu também gosto de beber vinho, gosto de beber algumas bebidas também, que é muito já meio que casou legal o ambiente. E o meu marido também, que ele gosta de sentar, gosta de conversar com os amigos no celular, né? De trocar ideias, brincadeiras. Então casou legal o ambiente. Foi bom para mim e foi bom para ele. Então, assim, que é o que eu sempre falo para vocês. Então, foi a partir desse ponto, né, do bar, a adega, que eu consegui montar um espaço, criar um espaço. E aí, depois que eu terminar, eu vou mostrar para vocês, mostrar a ideia do espaço. Ficou bem legal. Aí, agora eu vou comprar as decorações para poder finalizar. Vou mostrar para vocês, né, algumas novidades, o que tem lá de decorações. E depois eu mostro, né. Vou mostrar. Na verdade, hoje o vídeo é mais para mostrar só alguns objetos de decorações, né? O outro vídeo eu mostro o espaço como ficou e a ideia dele, ok? Vamos comigo! Olha, gente, que legal esse pote de biscoito. E ele é de plástico, viu? Fica bem legal no ambiente, olha que legal. Essas caixas decorativas também são muito boas, ó. Pra decorar o ambiente, guardar as coisas. Você guarda e decora. Organiza, né, o ambiente e ainda decora. Vários modelos, tamanho, olha. Que legal. Essa loja que eu tô é uma loja de utilidades para casa, ó. As chaleirinhas, que bonitinhas. É uma loja de decoração e utilidades para casa. Olha a chaleirinha, que bonitinha. Essa azulzinha. Olha, vermelhinha. Legal, né? As bombonieres. Eu vou levar uma dessa aqui lá para o espaço que eu quero colocar. São lindas. Tem menorzinha. Legal. Tem menorzinhas também. Olha, menorzinhas. Olha que legal. Porta-rolo de papel higiênico. Olha. Que bonito. Legal, ó. É uma coisa que nem sei como funciona. Bem legal, né? Hoje em dia tem várias vasilhas de plástico, ó, que são tão bonitas e decorativas, e o preço é mais em conta, né, do que os de porcelana, né? Para colocar na mesa, decorar, guardar mantimentos também. Achei as forminhas de muffin de papel, ó, que vai ao forno. Olha que legal para fazer muffin. E vem 45. Olha, gente, tudo personalizado. Isso aqui é um abridor de lata e garrafa, olha. Parece até as orelhinhas do Mickey, né? Personalizar e decorar. Até o abridor de garrafa. Olha que legal esses vasinhos. Pra pôr na sala ou do lado de fora. É um vaso de planta. Tem umas furinhas aqui. Olha que legal esse aqui pra porta-joias. Que legal. Muito legal, né? Isso aqui é saboneteira. Vou pra colocar creme também, ó. Bonita. Eu queria achar um desse assim, mas que fosse sozinho. Ele só vem no conjunto. Olha que bonitinho, pra colocar no banheiro, pra decorar.
colocar da Gillette, pente, ó, fica bem bonito. Eu queria colocar um assim no banheiro, mas só vem um conjunto. E esses também são bonitinhos, mas não vai dar pro que eu quero. Olha esses vasinhos, essa jardineirinha, que legal, gente, pra decorar. Uma jardineirazinha. Olha os vasinhos. Olha isso daqui. Gente, o vídeo acabou sendo mais rápido do que eu imaginava. Eu achei que pelo tamanho da loja ia ter mais coisa de decoração, mais novidade, mas acabou não tendo, né? Mas eu consegui comprar o que eu queria para finalizar a ideia do espaço que eu falei para vocês, que é uma sala social, né? E aí eu consegui comprar o que eu queria. Eu vou mostrar para vocês o que eu comprei e a ideia que eu tenho, né, para cada um desses itens, ok? Ó, gente, vamos lá. Eu comprei essa bandeja. Na verdade, não era dessa forma que eu queria. Eu queria ela retangular e de pegar aqui na lateral, mas eu não consegui achar. Então, eu comprei dessa aqui mesmo, que aí ela vai me servir para outras coisas. Quando eu quiser, em outro momento, eu posso usar elas para outras coisas, né? Eu achei esse design dela bem bonito, ó, coffee. E ela não foi muito cara, não. Foi, acho que, R$34, né? Aí, qual que é a ideia? Comprei esses copos aqui, porque, como eu falei, né, é um espaço social que tem adega, que tem um bar. Então, vai ficar bem legal com a ideia que eu tenho. Comprei dois, né, que é pra mim, pro meu marido. Comprei essa bomboniere. Vou pegar aqui, pra colocar aqui, pra colocar essas, não é petisco, né, mas comprar salgadinhos, colocar aqui pra poder, né, como tem as bebidas, pra comer, que o salgadinho é sempre gostoso, né. E esse pano de prato, ele parece uma toalha. Eu coloquei pra, comprei pra colocar na cozinha. E como a cozinha tem detalhes em vermelho, eu quis comprar ele assim, desse jeito. E aí, o que acontece? No vídeo eu falei pra vocês que eu queria aquele pote de porcelana. Pra quê? Pra colocar no meu banheiro, porque meu banheiro não tem bancada. Coloquei um móvel de madeira, depois eu até mostro pra vocês com mais detalhe. Mas aí eu comprei assim pra colocar Gillette, pente, pra não ficar jogado. Depois eu mostro como ficou. Esse aqui eu vou, provavelmente eu vou colocar aqui no meu home office, pra colocar caneta, algumas coisas. Depois eu mostro também, achei bem legal ele, ó. E ele combina bem com o lugar que a gente tá morando, né? Esse material dele com a praia. Aqui também, ó. Ó, natureza. Combina legal. Então, esse foi... Comprei, tá vendo? Vai ficar mais ou menos assim, depois eu vou mostrar pra vocês como vai ficar, quando tiver pronto. Mas esses foram os itens que eu comprei. Era só isso mesmo, que eu queria montar o espaço, né? E aí, depois que tiver tudo pronto, eu mostro melhor, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo.